E aí galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo, né galera? Como prometido, hoje eu tô trazendo aqui pra vocês mais um Busca Sobrenatural Extra, na verdade, né? É como eu expliquei que assisti o vídeo de quarta-feira, eu falei que hoje, sexta-feira, ia sair um vídeo bônus de um Busca Sobrenatural que deu errado, né? O que você acha disso? Tá preparada? Hein? Bom, galera, ela também não assistiu o vídeo ainda, eu vou deixar agora pra vocês a lenda. Bom, pessoal, mas antes eu só quero deixar um recadinho, as pessoas mandam muita lenda pra mim lá no meu Instagram, que tá aparecendo aqui na tela, e às vezes as pessoas não conhecem a casa direito, entendeu? E aí as pessoas passam só um endereço, uma foto, localização, a gente pega e vai nessas casas. Só que às vezes acontece de dar errado, de não conseguir gravar o vídeo, ou de gravar e dar errado, e isso já aconteceu em outros vídeos lá atrás, só que eu jogava fora, entendeu? Eu ficava com o arquivo na câmera, a hora que eu ia upar os arquivos pro meu computador, eu acabava jogando os vídeos fora. E agora não, agora eu vou trazer em forma aí de bastidores pra vocês. Então não espere uma lenda completa, né? Porque eu já não botei nem abertura aí pra vocês, porque o vídeo que eu postei final de setembro aí foi um vídeo parecido com esse que vocês vão assistir agora, e algumas pessoas reclamaram, acharam que era uma lenda, que não aconteceu nada. E esse vídeo é um vídeo também parecido com aquele que não vai acontecer nada, entendeu? Mas só que foi uma lenda que deu errado. A gente já tava... Porque a gente chega assim, galera. A gente já liga as câmeras no carro, já sai do carro gravando, entra nas casas e vai embora, entendeu? É assim que funcionam nossos vídeos do Busca Sobrenatural. Então eu quero que vocês fiquem cientes disso. A gente chegou numa casa, foi entrar nela e algo deu errado. Então fique com o vídeo, eu não vou falar antes, porque senão perde a graça de assistir, né? Beleza? No final aí eu volto. Assiste do começo ao fim pra vocês verem como que é, galera. Beleza? Bora pro vídeo. Meu Deus, velho. Que casa assustadora é essa, hein? Tu quer entrar pelos fundos aqui ou tu quer ir pela frente? Deixa o carro bem bocado aqui. É, né? Eu acho que é isso. Tá com a tua lanterna? Tô. Silêncio, hein? Ó, oh, cheio de gato. Gato preto não é um bom sinal, hein? Gato preto não é um bom sinal, hein? Pois é, cara. Vem aqui e alimenta esses gatos. Mas é. Casa não é. Não dá pra fazer barulho por cima aqui, ó. Sim, sim. Será que isso aí tá abandonado mesmo, cara? Será que não estão sacaneando nós? Ó, ó. Escutei. O que, que foi isso? Foi ali, ó. É a porta, tá batendo. Acho que tem cachorro lá. É. E aí? Tu acha que dá pra... Tá assim, essa casa é gigante, hein? O cara da segurança. Hã? O cara da segurança. O guarda ali, aquele ali? Nós podíamos tentar falar com ele, né? De repente ele vai embora. Cara, essa casa. O meu medo é de que tenha alguém aí morando dentro dessa casa, cara. Desliga, desliga, desliga.
Ele tá abandonado mesmo. Testar as outras janelas. Essa aqui tá fechada. Só se explorar, mas não vamos entrar. Não, não, não. Tem porta ali, cara. Caralho, acho que não vai dar, não. Pena, hein? Desliga, desliga no trem. Aberta a cortina aqui, não tem vidro, pô. Tá vazio. Vai, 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 vai. Não, Jeff, acho que não, cara. Tem uma porta ali, né? Onde que ele saiu? Pode afirmar, mas acho que deve estar trancado, cara. Não se mexe, não se mexe. Fechado. Vambora. Então, galera, vocês viram aí que a gente não conseguiu entrar na casa, né? A gente foi gravando algum barulho. O que eu achei estranho, galera, que isso ali já era mais ou menos umas 2:30 da manhã por ali. E no portão da frente tinha uma casa que tava vazia também, mas só que dava um batido muito forte assim no portão, como se tivesse alguém do outro lado. Eu falei pro Jeffinho, já vi, será que é um cachorro, cara? Né? Eu pensei assim, será que é um cachorro, alguma coisa assim? E a gente ficou bem preocupado com aquilo ali, porque a pessoa que me passou a lenda dessa casa falou que essa casa realmente é mal assombrada, entendeu? Então que tem coisas perigosas lá dentro. Então a gente tava bem curioso assim pra conhecer essa casa por dentro. Até no final eu dei uma olhadinha dentro da janela da frente ali que tá sem vidro. A casa realmente é bem assustadora, hein, galera? Mas só que como vocês viram, a casa tava fechada, não deu pra gente gravar o vídeo pra vocês. Infelizmente perdemos uma casa top, cara. Uma casa top. Mas quem sabe uma próxima vez, um próximo retorno, a gente consiga falar com o dono da casa, ver se a gente consegue pegar a chave para abrir a porta e filmar dentro dessa casa, né? Eu vou ter que voltar lá de dia. Esse vídeo, vocês viram que era só com uma câmera, né? Esse vídeo já faz mais de 2 meses que eu gravei, era na época que nós fazia busca sobrenatural só com uma câmera, entendeu? Por isso que foi feito só com uma câmera, beleza? Pra quem não entendeu aí, é um vídeo que tava, era um vídeo velho que eu tava guardado aí. Vamos ver então, galera, vou voltar lá de dia, ver se eu acho o dono dessa casa pra pegar a chave e gravar essa casa pra vocês. A casa tava bem abandonada, eu não sei se o dono mora ali perto, tem que chegar
chegar lá e perguntar pros vizinhos, beleza? Forte abraço, esse foi mais um bastidor aí do Busca Sobrenatural, espero que vocês tenham gostado, se gostou, lembrem de deixar o like pra fortalecer sempre o nosso trampo, e lembrando que segunda-feira tem mais um vídeo aí do Busca Sobrenatural, esse sim vai dar certo, com certeza, porque já tá gravado, só falta o editar, vou editar nesse final de semana pra soltar segunda-feira às 7h30 da noite pra você aqui, beleza? Forte abraço, galera, e até o próximo vídeo aqui no canal, então, valeu!